Bom, nesse momento então, quero convidar você a abrir a palavra de Deus comigo. Hoje a gente não vai é, a gente não vai para Provérbios, hoje a gente vai para Romanos, capítulo 1. Vamos ler nesse momento apenas os versos 16 e 17, tá? 1, um, versos 16 e 17. E deixe sua Bíblia aberta, porque nós vamos ler esse versículo, agora esse texto agora, mas ao longo da exposição nós vamos ver outras passagens bíblicas. Hoje nós vamos falar sobre um tema importante. Diz assim a palavra de Deus. Não me envergonho do Evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu, depois do grego, porque no Evangelho é revelada a justiça de Deus, uma justiça que do princípio ao fim é pela fé, como está escrito: o justo viverá pela fé. Até aqui vamos orar nesse momento. Ó oh Deus, eu quero te pedir nesse momento que o teu espírito, Opere no nosso meio, abrindo o nosso entendimento para compreendermos a maior de todas as verdades que o Senhor desejou nos revelar: a boa notícia, o Evangelho. Abre os nossos olhos espirituais para enxergarmos, abre o nosso coração para recebermos, e que através do poder do Teu Espírito possamos viver vidas que exaltem o nosso Deus que dêem testemunho do Evangelho glorioso, do poder desse Evangelho glorioso. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Bom, meus irmãos, ontem eu estive dando aula no seminário, o dia todo, das nove e meia da manhã até as cinco e meia da tarde, depois ainda tive que gravar mais alguma coisa lá para o seminário, então chegava uma hora que eu achava que não ia ter mais voz, Chegava uma hora que eu ficava meio tonto de tanto falar, né? Era online, então mais complicado. Ah, mas ah, eu, eu fui chamado para dar uma disciplina só sobre o Evangelho. E então, como a gente está nessa série de Provérbios, a gente já viu, né, sempre tem visto aí o livro de Provérbios, e o Evangelho é algo central para nós, eu pensei em aproveitar e compartilhar com os irmãos apenas uma parte dar aquele conteúdo, né? não vou ficar aqui pregando até entrar na madrugada para dar tudo que eu dei para os irmãos lá. Mas uma parte realmente acerca do que é o Evangelho, algo central para nós. Por que, que a gente precisa entender isso? Por que, que é tão importante entendermos o que é o Evangelho? Primeiro, porque o texto que nós lemos aqui, Romanos capítulo 1, diz que o Evangelho ele é o poder de Deus para a salvação. Nós somos salvos por meio desse Evangelho. É Ele que tem o poder de vir ao nosso encontro e nos salvar. Essa mensagem. Nós também precisamos estudar sobre o Evangelho e entendermos o que é o Evangelho. Porque se você creu em qualquer outra coisa que não foi no Evangelho, a palavra de Deus diz que você creu em vão. A sua fé não serve para nada. Nós vamos ver ainda esse texto hoje, lá em 1 Coríntios, capítulo 15. Então, é por isso que eu disse: é algo central, é algo importantíssimo. Se nós tivermos crido em qualquer outra coisa que não foi nesse evangelho, nessa mensagem, a nossa fé é inútil. E também, porque o Senhor Jesus ele nos deu uma missão. E aquilo que está no centro da missão que Jesus nos deu é o evangelho é a proclamação do evangelho. Então, por tudo isso, nós precisamos entender muito bem o que é o Evangelho, o que é essa mensagem do Evangelho. Eu quero começar, então, introduzindo aqui para vocês alguns conceitos acerca do que é o Evangelho. Ah, há um livro de um autor chamado Greg Gilbert, chama, o, o título do livro é exatamente isso: O que é o Evangelho? E aí o Greg Gilbert, ele começa o livro falando o seguinte: Olha, talvez você ache estranho. Que eu esteja escrevendo um livro perguntando o que é o Evangelho. Escrevendo um livro para cristãos, público-alvo, né, que vai ler o livro, são crentes. E eu escrevo um livro inteiro para dizer o que é o Evangelho. Talvez você pense assim: ora, eu já sei o que é o Evangelho. Afinal de contas, eu canto sobre o Evangelho na igreja. Tem até uma música, né? O Evangelho é que desvenda os nossos olhos e desamarra todo o nó que já se fez. É tempo de vocês não, nessa daí? Grupo Logos, <laughs> o Evangelho. Eu falo sobre isso o tempo todo na igreja, eu sempre estou escutando essa palavra Evangelho, Evangelho, Evangelho. Então, não é algo óbvio, não é algo que todo cristão já sabe o que é o Evangelho. Não, o Greg Gilbert diz assim: não é como perguntar, por exemplo, reunir um monte de, de marceneiros. E perguntar assim, olha, eu queria que vocês me definissem o que é um martelo. Já pensou? Não? O cara que trabalha com aquilo, mexe com aquilo, é. Vou definir para você agora o que é um martelo. Então não seria algo semelhante a isso perguntar para cristãos o que é o evangelho? Deveria ser, mas infelizmente não é. Infelizmente muitas pessoas têm dado definições bem diferentes sobre o que é o evangelho. Você já parou para pensar? Já parou assim para. Fazer esse questionamento, tentar definir o que é o Evangelho. Algumas pessoas deram a seguinte resposta para o pastor Greg Gilbert. Algumas disseram: o Evangelho são as boas novas de que Deus quer mostrar-lhe o seu incrível favor. Olha aí o que é o Evangelho: Evangelho é Deus quer mostrar o seu incrível favor para você. Será que é isso? Outras pessoas responderam assim: tem uma mosca aqui me atrapalhando. Outras pessoas responderam assim para ele. O Evangelho são as boas novas de que a face de Deus estará sempre voltada para você, apesar do que você faz, de onde quer que esteja, de quantos erros já cometeu? O que é o Evangelho? A face de Deus vai estar sempre voltada para você. Não importa onde você esteja, quantos erros cometer, isso é o Evangelho. Será que é isso mesmo o Evangelho? Que uns dias alguém vai dizer assim, né? O Evangelho é que você é o ponto fraco de Deus. Será que é isso mesmo? né Na verdade, existe até uma teologia do Evangelho da prosperidade, que diz o quê? Que o evangelho é a boa notícia de que você nasceu para vencer. E que agora em Cristo você vai ter sempre saúde, dinheiro. Riqueza, será que é isso que é o Evangelho? Outras pessoas até já disseram né, que, na verdade, isso nem é teologia, nem é Evangelho e nem traz prosperidade. eu não sei para aqueles que pregam né, essa teologia da prosperidade. Mas o que é o Evangelho? Aqui na nossa igreja, os irmãos sabem, aqueles que já são membros, é, todos passam pela classe de membresia e em algumas lições eu toco no, no assunto Evangelho, tento dar uma definição sobre o Evangelho. E no final da classe a gente tem uma conversa, né, depois de ter visto todas as lições, e a, uma das perguntas que eu faço nessa conversa é: o que é o Evangelho? Você poderia me explicar o que é o Evangelho? Quais são as boas novas? E às vezes eu escuto assim, respostas bem diferentes né, também. Há algum tempo atrás eu plantei uma igreja lá em Russas, né, 160 quilômetros daqui e auxiliei na plantação de uma outra igreja em Monsenhor Tabosa, que fica a mais de 300 quilômetros daqui. E quando eu ia em Monsenhor Tabosa, lá eu ia uma vez a cada dois meses. Quando eu ia lá, a gente aproveitava para fazer o batismo das pessoas. E aí, o que, que a gente fazia? Tinha um irmão lá, que ele era o dirigente da igreja, ele ficava lá ensinando as pessoas, né, discipulando as pessoas, e quando eu ia lá, eu dava uma auxiliada, pregava, via lá o que, que a gente poderia ajudar, e a gente aproveitava e fazia os batismos. E aí, eu reunia as pessoas que queriam se batizar e a gente fazia uma entrevista com elas. Eu ia perguntar para elas, ia ver realmente se elas haviam entendido. A, se elas estavam ali com a motivação correta né, para se batizar, para se tornar membro da igreja, se elas haviam entendido realmente a mensagem central da nossa fé, que é o Evangelho. E eu lembro que tinha 10 pessoas e das 10 eu só batizei 7. Porque, quando eu cheguei nessa pergunta do que é o Evangelho, eu tentava ajudar assim, de todas as maneiras possível, mas eu não via ali o um entendimento do Evangelho. Eu lembro que tinha uma senhora lá, é, ela, era, inclusive, era deficiente visual, né, não, não enxergava, era cega. E aí eu perguntava assim: Por, que, por que, que a senhora quer se batizar? Não, porque eu acho bonito, né? Eu não sei como é que ela achava bonito, se ela não enxergava, né? Mas... Calma, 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 pitada de humor negro, né? Deleta essa parte aí. Mas, enfim, aí eu tentava perguntar para ela, mas, ok, mas é, é, quem é Jesus assim? É, é tudo, né? Então as respostas eram aquelas respostas muito gerais, e que você não, não havia ali, não conseguia identificar exatamente o, o ponto ali do evangelho, de que ela tinha entendido o evangelho. E aí eu pedi para ela, irmã, eu vou querer que você faça um discipulado durante um pouco mais de tempo aqui com o irmão que é o dirigente. Ele vai aquele discipular, você vai estudar com ele. E aí da próxima vez que eu vier, eu quero que eu quero chegar aqui e fazer essas perguntas para você. Você me dizer: ah, agora eu entendi. Agora eu sei. Né? Eu sei o que você queria saber naquele dia e que eu não sabia explicar. Então, o evangelho é extremamente importante. Infelizmente, muitas pessoas Estão aparentemente vindo à fé, tomando decisões por Cristo, se tornando membros de igrejas, sem entender o Evangelho, sem saber dizer o que é o Evangelho. a pergunta é: como é então que eu cumpro a minha missão de proclamar o Evangelho se eu não sei o que é o Evangelho? Como é então que eu tenho certeza de que eu criei na, naquilo que eu deveria crer se eu não sei o que é o Evangelho? É por isso que nós vamos falar hoje aqui um pouco sobre o Evangelho. Tá? Quando a gente pergunta o que é o Evangelho, normalmente existem dois grupos, às vezes até dentro da própria teologia, dois grupos que eles estão com um pressuposto assim diferente um do outro quando eles escutam essa pergunta o que é o Evangelho. Um grupo, quando escuta você falar assim ó, o que é o Evangelho, ele entende o seguinte: essa pessoa está querendo saber em que mensagem alguém deve crer para ser salva. Ela está perguntando o que é o Evangelho, então ela quer saber qual é o mínimo necessário, qual é a mensagem ali que, a, que alguém precisa crer, conhecer e crer para ser salva? Esse grupo é o que a gente chama de uma visão estrita do Evangelho, certo? O outro grupo, quando a gente pergunta assim, o que é o Evangelho, eles entendem o seguinte: essa pessoa está querendo saber quais são todas as boas notícias do que Deus pretende realizar no mundo. Então, esse grupo a gente chama de modelo de foco amplo, ok? Então, a gente tem um foco estrito: qual é a mensagem necessária que alguém deve crer para ser salvo, e a gente tem um foco amplo, ok? Quais são todas as boas notícias acerca do que Deus entende e vai fazer no mundo. E eu quero olhar com vocês aqui um pouco sobre passagens bíblicas que falam sobre estes focos, que são utilizadas. Pelos dois grupos, tá bom? Vamos começar aqui falando um pouco sobre aqueles que entendem o evangelho nessa mentalidade de um foco amplo. Geralmente eles apelam para textos como Mateus capítulo 4, verso 23. Você pode abrir comigo, se você desejar. Mateus capítulo 4, verso 23. Olha o que, que o texto diz aqui. percorria Jesus toda a Galileia ensinando nas sinagogas pregando o Evangelho do Reino e curando toda sorte de doenças e enfermidades entre o povo aqui o foco dessas pessoas está na expressão o Evangelho do Reino é uma boa notícia a respeito do que do Reino de Deus ok Deus havia feito promessas no Antigo Testamento: de que ele enviaria um rei, ele enviaria o ungido, o Messias. E esse rei viria para quê? Para fazer o quê? Para estabelecer o seu reino de paz, de justiça, o seu reino santo. Ele viria para trazer uma transformação, para destruir os inimigos do povo de Deus, para fazer com que o conhecimento de Deus se espalhasse por todos os cantos da Terra. Esse Rei então viria estabelecer um novo céu, uma nova Terra, onde habita justiça, onde não haveria mais é, fome, desarmonia, dor. Então essa era a expectativa, esse Messias, esse Rei que viria. E é muito interessante que no ministério de Jesus o que nós vemos ali já é uma antecipação das bênçãos do reino. É como se fosse assim, uma pequena amostra grátis, um gostinho assim, acerca das bênçãos, todas essas bênçãos que ele consumará, estabelecerá na consumação do seu reino. Por exemplo, aqui é dito que Jesus vinha pregando o evangelho do reino e curando toda sorte de doenças e enfermidades entre o povo. Qual é a relação aqui entre a pregação do evangelho e essas curas que Jesus realizava? A relação é que no reino consumado de Deus haverá doenças. Novo céu e nova terra haverão doenças. Então Jesus já está trazendo cura. Ele já está estabelecendo aqui a cura. Para mostrar o que? É assim que vai ser no reino. Haverá morte. Por que você acha então que Jesus ressuscitava pessoas? Porque ele já estava mostrando, é assim que será no reino. O próprio Senhor Jesus ressuscitou com uma garantia o que? Nós ressuscitaremos com Ele para nunca mais morrer, porque é assim que acontecerá no reino. Haverão catástrofes naturais no reino. Por que então que Jesus andava sobre as águas e acalmava tempestades? Porque assim que será no reino Havia, haverá fome porque Jesus então multiplicava comida porque assim será no reino Então essas são algumas de todas as bênçãos de como será esse reino consumado de Jesus ele fala um pouquinho mais sobre esse reino ainda em Mateus 4 no verso 17 ele diz assim: daí por diante passou Jesus a pregar e dizer, arrependei-vos porque está próximo o reino dos céus. Então, aquilo que ele chamou de reino, evangelho do reino, ele chama agora de reino dos céus. Qual é a ideia aqui? É de que esse reino ele tem uma origem celestial, ele vem de Deus. Quando Jesus diz: O meu reino não é deste mundo. Jesus não está dizendo assim, o meu reino não tem nada a ver, relação nenhuma com esse mundo aqui. O que Jesus está dizendo, o meu reino, ele não é criado a partir desse mundo, a partir dos conceitos desse mundo, ele não é desenvolvido da terra. O meu reino, ele vem dos céus para mudar a terra. Agora. Ele fala aqui também sobre arrependimento. O convite é esse: arrependei-vos para entrar no reino. A porta da entrada do reino, ela tem a ver com arrependimento. Arrependimento do quê? Os nossos pecados. Os nossos pecados contra o Senhor. A nossa rebelião contra a Sua ordem. Agora, aqui o texto fala apenas de arrependei-vos. Em outros lugares, nós vemos também ele falando: é, quem crer, né? Ele fala sobre arrependimento e fé. Os autores bíblicos, eles às vezes usam uma palavra só, já pressupondo que você vai entender que os outros conceitos vão estar juntos ali. Então, quando ele fala às vezes arrependimento, você completa a lacuna ali com fé também, com recebimento do Espírito também, com confissão também. Então, é muito interessante que Mateus, desde o início do seu evangelho, ele começa tentando deixar claro que Jesus é esse rei, é o Messias prometido. tá? Messias, palavra né, machia, palavra grega christos, quando a gente chama né, Jesus, Cristo. Cristo não é o sobrenome de Jesus, Cristo é um título. É como. É, é Jesus ungido, Jesus Messias. E essa figura, ungido, Messias, era uma referência a quem? O rei. Rei. O rei era ungido. Okay? Havia uma promessa feita a Davi de que um dos seus descendentes Ele se sentaria no trono para sempre, ele reinaria para sempre E desde o começo da narrativa, o Mateus ele quer deixar isso muito claro É por isso que ele começa com uma genealogia Mostrando que Jesus ele é quem? Filho de Davi Ele é o rei prometido que a gente estava esperando Que vem para estabelecer o seu reino Agora tem um detalhe interessante aqui em Mateus 4:17. Quando ele fala: "Arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus", essas palavras elas já apareceram antes aqui no próprio evangelho de Mateus. As mesmas palavras, escritas do mesmo jeito. Elas apareceram em Mateus capítulo 3, verso 2. Só que quem disse nessa ocasião de Mateus 3:2 foi João Batista. João Batista ele disse, arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. Então quem está lendo o Evangelho, opa, eu ouvi João Batista falando isso e agora Jesus está dizendo de novo a mesma coisa. A mesma coisa, mas tem um detalhe aqui diferente. Tem um detalhezinho diferente. Qual é, pastor? Eu comparei Mateus 4,17 com Mateus 3,2, e eu vi que são as mesmas palavras, eu não vi detalhe diferente nenhum. O detalhe não está nas palavras, o detalhe está no conceito. Quando João Batista ele disse: "Está próximo o reino dos céus". O que ele estava querendo dizer era: "O reino está quase aqui, mas ainda não está". Mas agora quando Jesus diz: "Está próximo o reino dos céus", o que ele está dizendo é: "Está próximo porque ele está aqui. O reino chegou. O reino iniciou. Por que iniciou? Porque o rei está aqui". O rei já chegou, o rei já se apresentou. E é por isso que eu vou dar algumas amostras para vocês de como é que vai ser no reino. Eu vou dar aqui algumas amostras grátis, um gostinho, para vocês entenderem um pouquinho de como é que vai ser no reino. Só que o estabelecimento pleno desse reino, ele acontece em duas etapas. E isso daí muda a expectativa dos judeus. Os judeus esperavam que a vinda do rei, do Messias, ela viria de uma vez, ele viria, estabeleceria tudo e acabou-se. Só que Jesus, ele deixa claro que na verdade esse estabelecimento do reino, ele vem em duas etapas. Primeiro ele veio como servo sofredor. E depois, no final, para inaugurar o reino. E no final, ele vem para consumar esse reino, como aquele rei poderoso com um cetro de ferro para julgar as nações. Então, essa é a ideia aqui. E é muito interessante que em Mateus 4, dos versos de 12 a 16, o autor ele vai citar um texto do Antigo Testamento, que é Isaías capítulo 9, 1. Para quê? Para mostrar exatamente essa diferença que eu estou dizendo para vocês. De que agora Jesus, quando diz o reino está próximo, é porque ele está dizendo assim: ó, o reino está aqui, ó, do teu lado, porque o rei chegou. Olha o que, que diz lá em Isaías capítulo 9, verso 1. Olha o que, que diz, abre aí comigo. Isaías 9, 1. O profeta Isaías diz o seguinte: contudo, não haverá mais escuridão para os que estavam aflitos. No passado, ele humilhou a terra de Zebulon e de Naftali. Mas no futuro, honrará a Galiléia dos gentios, o caminho do mar junto ao Jordão. Então, ele fala, não haverá mais escuridão. Ele fala de algo que vai acontecer no futuro. No futuro, ele honrará a Galileia dos gentios, ele trará luz. Agora, olha o que, é que Mateus diz, no capítulo 4, versos 14 e 16. Olha o que ele diz, citando esse texto. para que se cumprisse o que fora dito por intermédio do profeta Isaías. Terra de Zebulon, terra de Naftali, caminho do mar, além do Jordão, Galileia dos gentios. O povo que jazia em trevas, lembra lá da escuridão, viu grande luz. E aos que viviam na região e sombra da morte, resplandeceu-lhes a luz. E Isaías era algo futuro, algo que iria acontecer, agora o que Mateus está dizendo é, se cumpriu, começou a acontecer, a luz chegou para dissipar as trevas, o rei chegou, o rei chegou na Galileia dos gentios, aquelas pessoas que haviam sofrido com a invasão da Síria, lá no livro de Isaías, que haviam sido desprezadas como mestiços, agora estavam experimentando os primeiros raios da graça do reino do rei que chegou. Qual era a expectativa? O Messias, como eu falei, viria para restaurar a nação de Israel, que desde o cativeiro babilônico nunca mais saiu das mãos dos seus inimigos. Depois veio, vieram os gregos, durante o ministério de Jesus estavam os romanos lá. Então o rei viria para punir os inimigos, trazer libertação, restaurar tudo e colocar o seu povo no centro do mundo. O que Mateus está dizendo é: o rei chegou, a luz do reino começou a raiar, uma provinha do reino já está disponível para nós, já é possível entrar no reino e começar a viver dentro do reino, pelas regras do reino. Pelas leis do reino, cooperando com o rei naquilo que ele vai fazer aqui. Então, aqueles que entendem o evangelho com esse foco mais amplo, eles vão focar em todas essas boas notícias do reino. O rei vem estabelecer justiça, então eu tenho que me engajar na promoção de justiça, de paz, de cuidado, de saúde. Então eles vão. Focar em todas essas bênçãos do reino. Agora, tudo isso daqui que o texto está falando para nós é que esse evangelho do reino ele já começou, e os que se arrependem já podem entrar e desfrutar de algumas das bênçãos do reino. Ainda não chegou na sua plenitude, mas ele já começou. Ok? Eu falei para vocês que existe também aquele evangelho de foco mais estrito. E nós vamos ver agora alguns textos que falam do Evangelho de foco mais estrito. Vou começar com Atos, capítulo 10, verso 36, até o 43, mas eu não vou ler todo não. Atos 10, 36, depois eu vou pular lá para o finalzinho, para o 46, 43, perdão. O texto diz assim, esta é a palavra que Deus enviou aos filhos de Israel, anunciando-lhes o Evangelho da Paz, por meio de Jesus Cristo. Este é o Senhor de todos. Deixa eu ir lá para o finalzinho. Dele todos os profetas dão testemunho de que por meio de seu nome todo aquele que nele crê recebe remissão de pecados. Remissão de pecados. Aqui o Evangelho, agora, ele é chamado de Evangelho da Paz. Evangelho da paz, o que ele está querendo dizer com isso? Evangelho da paz, ele é um evangelho que traz paz, que estabelece a paz, tá? E a gente já viu aqui em outras mensagens que paz na Bíblia, ela não tem a ver simplesmente com a oposição de guerra, tá? Com o fim de guerra ou alguma coisa, com a ausência de conflitos, mas paz tem a ver com harmonia. Então o que acontece é que a rebelião contra Deus, ela trouxe desarmonia. Desarmonia entre o homem e Deus, entre o homem e o homem, entre o homem e a criação. E esse Evangelho da Paz, ele vem estabelecer o quê? Finalzinho do texto vai falar que aquele que nele crê recebe remissão de pecados, perdão de pecados. Então, esse Evangelho, ele traz reconciliação com aquele que pode perdoar os nossos pecados, reconciliação com Deus. Mas ele diz também que ele é Senhor de todos. E a ideia aqui é o que? Ele não é Deus somente dos judeus, ele é Deus de todo aquele que crê, judeus e gentios. O Evangelho, a boa notícia, é que ela traz paz para todos. Paz com Deus, e paz uns com os outros. Dá uma olhadinha comigo, por exemplo, em Efésios capítulo 2, versos 13 a 14. Efésios 2, do 13 ao 14. Olha o que, que o texto diz. Mas agora, em Cristo Jesus, vocês que antes estavam longe, foram aproximados mediante o sangue de Cristo. Pois Ele é a nossa paz, o qual de ambos fez um e destruiu a barreira, o muro de inimizade. Ele começa dizendo: nós estávamos longe, longe de quem? Longe de Deus, o texto vai dizer que nós éramos sem Deus no mundo. Então nós estávamos longe de Deus, afastados do Senhor, mas pelo sangue de Cristo nós fomos aproximados aqui, trazidos para perto de Deus, reconciliação com Deus. Mas nós também estávamos longe uns dos outros. Lembra que havia, o texto fala aqui que havia uma espécie de muro, uma parede que separava judeus e gentios, parede de inimizade. Cristo veio para destruir isso daí e chamar todo mundo que crê. Todo mundo que se arrepende e crê, para se tornar o seu povo, para fazer agora dessas pessoas que creem, um só povo. O texto vai falar assim, como se fosse um único homem, né? ele é o cabeça, o seu corpo, e ele está agora acrescentando no seu corpo todo aquele que crê. Então ele nos aproximou de Deus, o Pai, ele nos aproximou dEle mesmo, nos aproximou uns dos outros. O texto que a gente começou lendo aqui, Romanos, capítulo 1, versos 16 e 17, ele diz: Não me envergonho do evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo que crê, primeiro do judeu, depois do grego. Não me envergonho do evangelho, tá? Ele é poder para salvar. Aí ele diz: Porque o evangelho, no evangelho é revelada a justiça de Deus. Uma justiça que do princípio ao fim é pela fé, como está escrito, o justo viverá pela fé. Esse texto foi o lema da reforma protestante. Esse foi o texto que deixou Lutero em crise. E que depois, nas palavras de Lutero, abriu os portões do céu para ele. Porque esse texto, ele fala que o evangelho, ele revela, ele mostra alguma coisa. O que? Ele diz a justiça de Deus. E Lutero quando leu isso, ele diz assim... Estou perdido agora. Agora entrei em crise. Eu pensei que o Evangelho era uma boa notícia. Mas como é que pode ser uma boa notícia? A justiça de Deus. A justiça de Deus para mim, que não sou justo, que sou um pecador, significa o quê? Má notícia. Significa que eu vou ser condenado. Deus é justo, Ele não aceita suborno. Ele não vai olhar para um culpado como eu e dizer: não deve nada. Então, como é que o Evangelho pode ser uma boa notícia se ele revela a justiça de Deus? E aí, estudando esse texto, estudando a carta aos Romanos, ele foi descobrir aquilo que Paulo vai deixar bem claro a partir do capítulo 3 em diante. No capítulo 3, Paulo vai dizer: ele vai descrever a nossa realidade com o pior dos tons. Ele vai dizer o quê? Como é que nós éramos? Não há justo. Nenhum sequer, não há quem entenda, não há quem faça o bem, todos pecaram, algumas se fizerem inúteis, essa é a nossa realidade. Ele diz: a nossa língua é venenosa, nossos pés correm para derramar sangue. E aí depois, ele começa a dizer, mais agora. Alguns falam que esse mas, né? Mais agora é como se fosse a dobradiça da graça, né? abrindo a porta da graça. Mas agora, sem lei, se revelou uma justiça. Uma justiça que vem de Deus. Uma justiça que já era profetizada pela lei, e pelos profetas, mas que vem de Deus. Não vem dos nossos esforços, não é conquistada por nós pela nossa obediência, pelo nosso cumprimento da lei. Ela tem origem no próprio Deus. Lembra lá o que que o evangelho diz? Ele revela o que? A justiça de Deus. E agora Paulo está explicando. E Lutero entendeu. Essa justiça não é a justiça, o atributo com o qual Deus vai lá e condena o pecador. Mas essa justiça é uma justiça que Deus dá de presente para aquele que crê. Quando nós cremos, essa justiça ela está em Cristo. Quando nós cremos, nós somos unidos com Cristo. E essa justiça de Cristo agora é nossa pela fé também. Ele olha para nós, ele vê o seu Filho, ele nos vê escondidos em Cristo, unidos com Cristo, e nos salva, nos trata como se justos fôssemos, nós que somos pecadores, porque estamos unidos com o Filho justo d'Ele, Santo d'Ele. Então é isso. Essa é a boa notícia. Que o Evangelho revela aqui, Deus salva pecadores que não mereciam nada, através do sacrifício do seu filho, que paga o preço do seu pecado, que transforma esses pecadores agora em justos à vista de Deus. Mas o um texto, um outro texto, 1 Coríntios capítulo 15, versos de 1 a 5. Paulo agora, ele vai resumir para nós, ele vai dar um resumo do que ele chama de evangelho. Olha comigo, 1 Coríntios 15, do 1 ao 5. Ele diz: Irmãos, eu quero lembrá-los do evangelho que preguei a vocês. Quando eu tive com vocês, eu preguei o evangelho, a boa notícia. E eu agora vou lembrar para vocês o que foi que eu preguei. Aí ele diz: O qual vocês receberam, foi essa mensagem que vocês receberam. Vocês creram nisso, no qual estão firmes. Por meio deste evangelho, vocês são salvos. Olha o poder de Deus para a salvação. É por meio dessa mensagem que vocês recebem, creem nela, por meio dela que vocês são salvos. Desde que se apeguem firmemente à palavra que preguei. Caso contrário, vocês têm crido em vão. Se foi outra mensagem. Se não é a essa mensagem que você está agarrado, apegado, se não é nela que você coloca toda a sua confiança, a sua fé, então a sua fé não vale de nada, foi em vão. Que mensagem é essa, Paulo? Nos lembre que mensagem é essa. Ele diz: Pois o que primeiramente lhes transmiti foi o que recebi. O que eu vou passar para vocês foi aquilo que eu mesmo recebi. É aquilo que foi anunciado pelo Senhor Jesus e tem sido transmitido pelos apóstolos e que chegou até mim e que eu passo para vocês. Essa mensagem. Que Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras. Foi sepultado e ressuscitou no terceiro dia, segundo as Escrituras, e apareceu a Pedro e depois aos doze. Olha aqui o que Paulo faz. Ele resume o evangelho em duas coisas, duas questões. Cristo morreu pelos nossos pecados, e Cristo ressuscitou. E a essas duas verdades. Ele coloca mais dois testemunhos. O testemunho das Escrituras, as Escrituras apontavam para isso. Quando a gente lê, por exemplo, Isaías, capítulo 53, nós vemos ali uma descrição gloriosa. Acerca do que? Da morte do servo sofredor no lugar de muitos, para que esses muitos tivessem vida. E no final ele olha e ele diz que o sacrifício dele agora foi suficiente. E aquele sacrifício agora, ele se alegra, sua alma se alegra, porque ele obteve aquilo que ele entregou a sua vida para conquistar. A oração que era feita nos Salmos, e que apontava para o Messias, que pedia: Não deixa a minha alma na morte. Eu sei que o Senhor não deixará a minha alma na morte. Tudo isso apontava o testemunho das Escrituras, já às vezes ali com algumas sombras. Mas já apontando para aquilo que o Messias, o Rei, viria a realizar. O castigo que nos traz a paz caiu sobre ele pelas suas pisaduras, nós fomos sarados. A prova a é Deus moê-lo por causa dos nossos pecados. É isso que ele está dizendo. Ele morreu pelos nossos pecados. E as Escrituras já davam testemunho de que seria assim. Eu deveria morrer. O pecado era meu, a condenação era minha, o castigo era meu, mas caiu sobre ele. Eu sou aceito, eu sou amado, eu sou filho, e ele cuida de mim, e ele me garante eternidade, ele me garante vida que não se acaba, vida abundante, porque o meu castigo caiu sobre ele. Ele morreu por causa dos nossos pecados. Ele ressuscitou, como diz as escrituras, mas não apenas as escrituras. Ele dá aqui dois testemunhos históricos dessa verdade do evangelho. Ele diz primeiro que ele morreu pelos nossos pecados e foi sepultado. O ato do sepultamento era a prova histórica de que ele realmente morreu. Agora ele nos dá um outro testemunho histórico da ressurreição. Como é que eu sei que ele morreu? Ele foi sepultado. As testemunhas viram, cuidaram do seu corpo. Enterraram ele, colocaram ele dentro daquela tumba de José de Arimateia, colocaram uma pedra pesada. Colocaram um selo, guardas na porta. Ele morreu. Ele foi sepultado. Agora qual é o testemunho histórico da ressurreição? O túmulo vazio. Ele diz: "Ele apareceu primeiro, para Pedro e depois aos doze, ele não ficou na morte, os discípulos o viram, ressuscitado, tomé, tocou no seu corpo ressuscitado. Paulo, se a gente fosse continuar lendo 1 Coríntios 15, ele, ele vai dizer: mais de 500 irmãos viram ele vivo, ressuscitado. Ele comeu com os discípulos por 40 dias. E conversou com eles acerca do reino de Deus. E no final, Paulo diz: ele apareceu a mim. Eu vi, eu estou falando, eu vi. E depois ele começa a falar sobre a doutrina da ressurreição. Ele vai dizer: se Cristo não ressuscitou, nós somos os mais miseráveis de todos os homens. Porque nós cremos que nós vamos ressuscitar porque Ele ressuscitou. A prova da ressurreição. A prova histórica da ressurreição era o túmulo vazio, o testemunho dos apóstolos, o testemunho de mais de 500 pessoas. E Paulo está falando para as pessoas da época que viram Jesus morrer, e que podiam ir lá e perguntar para cada uma dessas mais de 500 testemunhas. Ele diz: muitas delas ainda estão vivas. Vão lá perguntar para elas o que elas viram. Eu vou dizer o que eu vi. Ele diz, ele apareceu para mim no final. Esses homens aqui morreram porque eles não conseguiam negar essa verdade. Qualquer pessoa que tenha inventado uma notícia falsa, que não tenha muita convicção sobre uma informação, quando questionada, quando apertada, diante da morte, olha, você vai manter isso daí? Então você vai morrer. As pessoas negam. Elas não vão dar a sua vida por algo que elas não sabem se é verdade ou não, por algo que elas não têm convicção. Esses apóstolos aqui, com exceção de João, todos os outros foram assassinados porque eles não podiam negar aquilo que eles tinham visto. Nós vimos Jesus ressuscitado na nossa frente, podem tirar a nossa vida, não importa mais, porque eu vi ele ressuscitado e eu sei que porque ele ressuscitou, eu vou ressuscitar também. A minha, minha vida não ficará na morte, eu estou unido com Ele. Ele ressuscitou, eu vou ressuscitar também, então pode tirar a minha vida. Quando a gente estuda a história da igreja, a gente lê sobre um homem chamado Policarpo de Esmirna, né? um senhor de 90, 86 anos, 86 anos, ele foi levado diante de um tribunal romano e foi dito: nega ele. Foi dito, olha, não precisa nem ser negar, não. Tá, continua aí adorando esse ser Jesus, mas vem aqui, acenda incenso aqui para o imperador. E ele disse assim: Ele só me fez o bem. Eu tenho servido Ele por 86 anos. Ele só me fez o bem. Como é que agora eu posso negá-lo? Ele disse: Então eu vou trazer as feras para devorar você. Ele disse: Traga as feras. Ele disse: Então se você não está com medo das feras, eu vou queimar você. Ele disse: Me leve para a fogueira. Porque essa chama que você vai acender aí, ela queima por um instante e depois se apaga. Você não sabe, essa chama não se compara com o fogo eterno do inferno. Então pode me queimar. E na hora que foi queimado, Policarpo, que foi discípulo do apóstolo João. Quando foi queimado, ele morreu cantando louvores ao Senhor, dizendo ao Senhor, orando ao Senhor, dizendo assim, Senhor, muito obrigado por ter me considerado digno deste momento, dessa hora de morrer por causa de Jesus. Porque ele sabia quem tinha morrido por ele. Ele sabia quem tinha ressuscitado para que ele não morresse nunca mais. Essa mensagem aqui, morte e a ressurreição de Jesus, é o centro da mensagem que do Evangelho. Paulo chama isso de o Evangelho. Ele resume Evangelho na morte e na ressurreição de Cristo pelos nossos pecados para a nossa salvação. Ainda em 1 Coríntios capítulo 1, versos 17 e 18, depois no verso 21... Paulo vai falar mais uma vez do Evangelho. Ele vai dizer, pois Cristo não me enviou para batizar. Não é que Paulo disse que não ia batizar ninguém. Não. Na própria carta aos Coríntios, ele menciona algumas pessoas que ele batizou. Mas o que ele está dizendo é: a ênfase do meu ministério, o ponto central do meu ministério não é batizar. Qual é então, Paulo? Ele diz: mas para pregar o Evangelho. Essa é a missão da minha vida. Essa é a realização. Do meu ser, ele me chamou para isso pregar o evangelho. Ele não, porém, com palavras de sabedoria humana, para que a cruz de Cristo não seja esvaziada. Eu quero que as pessoas vejam ali não um homem eloquente, com um grande discurso maravilhoso. Eu quero que elas vejam a cruz. Eu quero que elas vejam o poder da cruz. Cristo seja colocado diante dos olhos delas como crucificado e elas entendam essa verdade. E ele diz, para que a cruz de Cristo não seja esvaziada, pois a mensagem da cruz, olha, aquilo que ele chamou inicialmente de o Evangelho, que ele disse, eu fui chamado para pregar o Evangelho, ele depois disse, eu fui chamado para pregar essa cruz, e agora ele está dizendo, porque a mensagem da cruz, então, ele está dizendo que o Evangelho, resumindo aqui, é a mensagem da cruz. É loucura para os que estão perecendo, mas para nós que estamos sendo salvos, é o poder de Deus. Olha o poder de Deus novamente aí, para a salvação. O Evangelho, a mensagem da cruz. Verso 21, visto que na sabedoria de Deus o mundo não o conheceu, por meio da sabedoria humana, agradou a Deus salvar aqueles que creem, por meio da loucura da pregação. A pregação dessa mensagem, que era loucura para o judeu: O Messias, o meu rei. Pronto, o Messias aqui, o meu rei vitorioso, o judeu diria, morrendo numa cruz, isso é loucura. Ele veio para subjugar todas as nações, como é que ele vai morrer numa cruz? O grego olhava para aquilo ali e dizia, peraí, negócio de ressurreição, como é? A matéria é má, a nossa esperança é a gente se livrar dessa matéria. Aí você vai estar tá, tá dizendo agora que a gente vai voltar a, a viver de novo com esse corpo material? Na prisão da nossa alma, do nosso espírito, era essa a mentalidade grega. Ele está dizendo é loucura para o judeu, é loucura para o gentil, mas é essa a mensagem que eu prego, porque ela é que é o poder de Deus para a salvação, essa é a mensagem do Evangelho, a mensagem da cruz, daquilo que ele realizou na cruz, a sua ressurreição, para a minha salvação. Então, nota aqui que aqueles que falam do Evangelho de modo estrito, eles vão focar no quê? Na mensagem da Cruz. Na mensagem daquilo que Jesus fez por meio da sua morte, por meio da sua ressurreição para resolver o nosso problema fundamental, o problema do pecado, que nos apartava de Deus e que nos trazia condenação. OK? Agora, como é que a gente junta tudo isso que a gente falou? O foco amplo, o foco restrito. Como é que a gente junta tudo isso? Pronto, voltamos. Bom, primeiro, nós já vimos, existem passagens em que o Evangelho ele é usado para se referir a todo aquele complexo de promessas feitas aos redimidos em Cristo, essa visão ampla. Existem outras passagens onde o Evangelho é resumido na mensagem da morte e da ressurreição de Cristo para o perdão dos nossos pecados. Essa é a visão estrita. Agora a gente tem que fazer algumas perguntas. Primeira delas, são dois Evangelhos? O que nós temos, então, são dois evangelhos? Outra pergunta. Se não são dois evangelhos, se é um evangelho apenas, então o evangelho estrito ele faz parte do evangelho amplo? Se é assim, qual é a parte desse evangelho estrito dentro desse amplo? O que, que significa? Significa que ele é central. Ou ele é uma mensagem assim, periférica? Ou ele é só mais uma coisa, uma das muitas bênçãos que a, que a grande mensagem do Evangelho tem para anunciar para nós? Qual é o papel dessa visão do Evangelho da cruz aqui dentro dessa mensagem? Eu penso que para a gente responder essas perguntas, nós deveríamos fazer uma terceira pergunta, muito importante. Por que os autores do Novo Testamento porque eles se contentam em chamar de evangelho essa única promessa de salvação e perdão de pecados através da cruz. E eles não chamam de evangelho, não resumem como o evangelho, nenhuma das outras grandes bênçãos que Deus prometeu realizar. Vocês estão entendendo? Quando os autores vão resumir o que é o evangelho, o que é o evangelho? Eles dizem, quando eles vão resumir, eles dizem, Jesus morreu pelos nossos pecados e ele ressuscitou para nossa redenção. Eles nunca dizem assim: o que é o evangelho? O evangelho é que o reino de Deus é um reino de justiça, é que a terra vai ser transformada, é que haverá plena paz e harmonia. Quando eles vão resumir, eles falam da cruz. Por quê? Eu penso que a resposta aqui para nós é que, primeiro, há somente um evangelho. Há somente uma boa notícia. Essa boa notícia, ela envolve todos esses aspectos, todas as coisas boas que Deus vai realizar. Porém, ela tem algo que é central. Se você tirar isso, você falar de qualquer outra coisa e deixar isso de fora, você perdeu o ponto central da boa notícia, que é a morte e ressurreição de Cristo para a nossa salvação, para nos livrar da condenação que os nossos pecados merecem. Essa mensagem, ela é a porta de entrada que nos dá acesso a todas as outras bênçãos do reino de Deus. OK. O que, é que a gente pode tirar de tudo isso então? Algumas implicações do evangelho aqui para nossa vida. Primeira delas é preciso responder a essa mensagem o evangelho, a boa notícia, notícia, é uma mensagem. Uma notícia é uma mensagem. Uma mensagem que deve ser proclamada publicamente. Na verdade, irmãos, nos dias ah, do apóstolo Paulo, um período interbíblico até, os pagãos, mesmo, antes de Cristo aparecer, eles já usavam a expressão, a palavra evangelho. Só que eles não usavam nesse sentido aqui. Eles usavam a palavra evangelho, boa notícia, para se referir às vezes, por exemplo, a, a um fato histórico muito importante que havia acontecido e que mudava toda a realidade. Por exemplo, um autor pagão escrevendo acerca de um, do que um rei tinha realizado, uma vitória militar, ele vai dizer que aquilo foi um evangelho. Por quê? Porque ele trouxe uma vitória, e agora a boa notícia é que eles haviam conquistado tudo, e agora nada mais seria como era antes, porque agora tudo era parte daquele reino. As pessoas que viviam ali eram súditos do rei. Eles não Aqueles que eram cativos não precisavam mais continuar cativos, o rei tinha vencido a batalha. E isso era boa notícia. Era a mensagem proclamada publicamente a todos: Eis uma boa notícia: vencemos a guerra, vencemos a batalha. Aqui. A boa notícia ela continua tendo essa conotação de ser uma mensagem pública. E nós precisamos responder essa mensagem. Seja a visão ampla, quando a gente viu o texto de Mateus, seja na visão estrita, todas elas falam o quê? Como é que a gente responde essa mensagem? Fé e arrependimento. Diante da realidade, Cristo morreu. Por que, que ele morreu? Porque ele era um pecador? Não. Porque ele fez alguma coisa errada? Não. Ele morreu pelos meus pecados, por pecados que eram meus. Como é que eu respondo a essa mensagem? Eu continuo olhando para os meus pecados da mesma forma, achando, tratando eles como coisas banais, que eu posso continuar fazendo quando aquilo custou a morte do meu Salvador? Eu preciso ter arrependimento, tristeza, quebrantamento, lamento por aquilo que eu fiz. De como eu usei a minha vida, que custou a vida do meu Salvador. Eu preciso confiar no que Ele fez. Aquilo foi suficiente para mim. Eu preciso confiar a ponto de colocar toda a minha vida nas Suas mãos e dizer: Senhor, eis-me aqui, a minha vida é tua. O Senhor entregou tudo por mim. A minha vida é tua. Faz com ela o que o Senhor quiser. O Senhor é meu dono. Eu morro e vivo por Ti. Eu preciso responder a essa mensagem. Responder em fé e arrependimento, crendo que Ele realmente é o Salvador que eu precisava. Ele é o meu Salvador. Essa boa notícia de tudo o que Ele fez, só é boa para mim se eu me aproprio dela pela fé. Se eu creio nela e confio nela. Senão ela não é boa notícia para mim. Eu continuo debaixo da má notícia. Os meus pecados um dia receberão condenação. Eu um dia serei condenado, porque eu não abracei a boa notícia do que Cristo fez por mim, a obra do Senhor por mim naquela cruz. Mas eu não posso só abraçar Jesus como salvador da minha vida. E esse é o problema que a gente encontra em muitos lugares na nossa geração. Muitas pessoas dizendo que são crentes, porque um dia levantaram a mão em alguma igreja e disseram: Eu creio, eu quero Jesus como meu salvador, e continuaram vivendo suas vidas. Como ímpios, nada mudou na sua vida. Criou-se até uma teologia de que você pode aceitar a Cristo como Salvador, você é salvo, mas depois você pode aceitar a Jesus como Senhor da sua vida, como dono da sua vida, como aquele que governa a sua vida. Mas isso não é necessário para ser salvo. Basta crer que Jesus é seu Salvador. Como Senhor, aí é outro passo a mais de santificação e tal. Isso não faz sentido, irmãos. Não faz sentido. O Rei veio estabelecer o seu reino. Ele nos chama a entrarmos no reino. E entrar no reino significa reconhecer Ele como nosso rei. E viver agora pelas leis dele. Nós estamos de passagem aqui nesse mundo. Em qualquer lugar que nós passemos por esse mundo, nós estamos apenas de passagem. A nossa cidadania, o nosso lugar é o reino. É o reino que Ele inaugurou e que ele ainda vai trazer. Nós somos cidadãos de lá. De lá. E Ele nos chama agora a reagir a essa verdade. Ele é o rei. Ele é o rei. Como é que o rei quer que eu viva? Como é que vai ser o reino? O reino é um reino de justiça. Então Ele quer que eu, com a minha vida, seja um instrumento de justiça. O reino será um lugar de paz. Ele quer que com a minha vida eu seja um pacificador. O reino será um lugar de amor. Ele quer que com a minha vida eu ame. Eu ame a Ele. Eu ame ao próximo. Eu cuide. Ele é Senhor. Ele me chama agora a viver uma vida diferente. Tiago vai dizer que a fé sem obras, ela é morta. Ele diz assim, você me diz que você tem fé, certo? Deixa eu ver aqui se a sua fé é verdadeira. Cadê as obras dela? Vixe, não tem obra. Essa fé é uma fé de palha, é uma fé morta, não serve para nada. Tiago vai dizer, inclusive, que a fé dos demônios... Ele fala assim: os demônios creem e tremem. O que, que ele está dizendo para nós? Você que diz que crê e a sua fé não faz nada, não opera nada, essa sua fé é pior do que a fé dos demônios. Porque a fé deles, pelo menos, opera alguma coisa, eles tremem. A, a sua, não, nem isso, nem isso. Eles sabem que estão condenados e tremem diante dessa verdade. A sua não opera nada. A fé é morta, a fé falsa. A fé verdadeira, ela se apresenta, ela se revela, ela se faz visível através de uma vida transformada, uma vida de boas obras, uma vida diferente da vida que a gente vivia, centrada apenas em mim mesmo, na minha vontade, no meu querer. Eu agora vivo debaixo da bandeira de um rei. Eu sou embaixador desse rei. Onde quer que eu chegue, eu estou anunciando esse rei. Anunciando esse rei com as minhas palavras, anunciando esse rei com o meu comportamento como cidadão desse novo reino. Agora, outra coisa muito importante para nós é que o Senhor nos chama a compartilhar essa mensagem. A grande comissão é o que? Vão e façam discípulos, e anunciem essas verdades. Ok? E aqueles que creem, o que vocês fazem? Batiza e discipula, continua ensinando eles agora a viver de acordo com o reino, a guardar todas as coisas que o rei ensinou. O Evangelho que me salva, ele não pode parar em mim. É muito interessante, esses dias a gente estava lá no acampamento do, do seminário, do semear, e o pastor Rômulo, numa palavra que estava dando lá, a gente conversando, e ele falando exatamente disso: de que a bênção, ela nunca vem para ficar parada nas nossas vidas. Que essa é a mentalidade que a gente tem às vezes, né? Eu quero uma bênção. Ah, qual é a minha benção? A bênção é o meu carro que chegou, a bênção é a minha casa que chegou, a bênção é isso que eu co conquistei, é aquilo. Mas a bênção ela nunca vem para ficar repousada em você. A bênção sempre vem para te transformar num canal dessa bênção. Para que essa bênção flua de você agora para os outros. E é só aí que de fato aquilo será uma bênção. Abraão, por exemplo, ele. Recebeu uma bênção do Senhor, ele ia ser abençoado pelo Senhor, ele teve o filho que ele tanto queria. Mas o que é que Deus disse para ele sobre essa bênção? Ele diz: Abraão, por a, através disso daí, você será pai de muitas nações, e em ti serão benditas todas as nações da terra. A bênção chega em Abraão, e ela agora passa para todas as nações da terra. A bênção do evangelho chegou na sua vida? Você creu nessa mensagem, você se encontrou com Cristo, foi unido com Ele, está andando com Ele agora, em novidade de vida, para a glória que Ele prometeu? Se isso é realidade, essa bênção não pode parar em você. Você tem que proclamá-la, você tem que anunciá-la para as outras pessoas. Há um tempo atrás eu dei um curso aqui sobre evangelismo. O que é evangelismo? Evangelizar? Evangelizar é falar do evangelho para alguém. Não confunda isso com métodos. Essa semana a gente estava tendo uma lição e eu até falei sobre isso, né? Às vezes a gente fala, o que é evangelizar? Na sua cabeça, você já imagina o quê? Você lá, com um monte de folhetinho na mão, dizendo assim, Jesus te ama, Jesus te ama, Jesus te ama, Jesus te ama. Isso é um método para evangelizar. Mas deixa eu dizer uma coisa. Se você entregou mil folhetos para alguém e não explicou o evangelho para essa pessoa, e nos folhetos não tinha a mensagem do evangelho, e a pessoa não leu essa mensagem do Evangelho, você não evangelizou. Se você entregou esses mil folhetos e tinha a mensagem do Evangelho, mas aquelas mil pessoas não leram aquela mensagem, você também não evangelizou. Você só evangelizou se você compartilhou o Evangelho com alguém, se a pessoa ouviu o Evangelho. Será que nós temos nos comprometido com isso? Quando eu dei esse curso sobre evangelismo aqui na nossa igreja, eu perguntei exatamente isso. De quem é a missão, a grande comissão? A missão de falar, de fazer discípulos, de ir fazer discípulos. De quem é? Quem é que deve cumprir essa missão? E aí muitos irmãos diziam assim, né? Nós, né? a igreja, os cristãos. E eu aprendi uma vez com um pastor que a gente deveria responder assim: é minha, é minha. A responsabilidade é minha, eu, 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 não terceirizar. Quando eu digo é da igreja, é dos crentes, é como se eu estivesse me colocando fora, né? Tem outros que estão fazendo por mim. É minha, é minha. Se você entendeu e foi salvo, você precisa levar isso adiante, para que o nome de Jesus seja conhecido, para que o nome do Rei seja adorado para que a bandeira do seu reino seja fincada e ali sentou em canções de adoração para o rei. Nós estamos passando por aí. Eu já falei isso uma vez na igreja. Nós estamos passando. Quando você sair daqui, no caminho para sua casa, muito provavelmente você vai ouvir as canções desse mundo ao príncipe desse mundo sendo entoadas em todos os lugares. E só há uma maneira de arrancar. Fincarmos essa bandeira terrível, e fincarmos a bandeira do rei, e ouvirmos os cânticos de Sião entoando nessa cidade, é anunciando aquilo que Jesus fez para salvar pecadores como eu e você, é proclamando o Evangelho. Que nós possamos nos comprometer com isso, que nós possamos viver e morrer por isso, porque ele morreu, ele viveu, morreu e ressuscitou para nos fazer essas novas criaturas, esses embaixadores do seu reino. Vamos orar nesse momento.